Muito bom dia, hein? Estamos direto aqui do Estádio Municipal Radialista Marelênio, Para você que tá ligado em casa, hoje é dia de segunda divisão do Campeonato Mineiro. Hoje é dia de Vila Real e Guarani de Divinópolis. No duelo marcado na oitava rodada da primeira fase, grupo B. Aqui hoje é dia de guerra. Hoje é dia de voar a águia em Juiz de Fora. É o jogo de volta neste, digamos, segundo turno do grupo nesta primeira fase e hoje ao meu lado, ele, o comentarista titular do Vila Real. Aquele que sabe de Cabo a Rabo, do goleiro ao ponta direita, do goleiro ao ponta esquerda, depende da ordem que você quer escalar a partida. E hoje ele tá ao meu lado. Alô, Dalvan Luiz! Hoje você está de lua de mel, mas eu estou aqui fazendo o melhor possível ao lado do meu parceiro, Vitor Lins. Vitão, muito bom dia para você. A expectativa para esse duelo entre Vila Real e Guarani aqui em Juiz de Fora, Vitão? Tamo junto, Pedro. É isso daí, é isso daí. Hoje eu acho que é o jogo que a chave vai virar. Esse grupo que já tá embolado vai embolar mais ainda. E é isso. E a Águia tá alçando o voo, tá mirando a presa que é o acesso. E hoje a torcida veio em peso. Estamos aqui para levar esses três pontos, se Deus quiser. É isso, hein? É isso. A gente vai acompanhar todos os detalhes dessa partida que pode ser decisiva nessa virada de chave, como bem disse o Vitão do Vila Real dentro da competição. São até agora três pontos conquistados, né? Uma vitória e duas derrotas, com a quarta colocação do grupo. Só que tá muito próximo do Guarani, que é o líder. Tá? São três pontos de diferença. Caso o Vila vença o jogo de hoje consegue é, igualar o Guarani de Divinópolis em número de pontos. É, o Guarani que tem uma campanha com duas vitórias e uma derrota até aqui. Essa vitória exatamente para o Vila em casa, lá em Divinópolis na última rodada. Tem uma peculiaridade, né? A gente está falando de é, apenas o quarto jogo das duas equipes, mas a gente está na oitava rodada. Isso por conta de é, uma um Detalhe no regulamento em um dos grupos que tem cinco equipes, né? Mas até agora, a campanha do Vila Real acabou derrotado em casa pro Três Corações por 1x0 e aí derrotado fora de casa pro Poços de Caldas 1x0 e venceu o Guarani no último jogo. Do outro lado, o Guarani venceu o Poços de Caldas por 1x0, venceu o Três Corações por 1x0 fora de casa e perdeu pro Vila na última partida. Esse é o panorama do grupo, tá? Esse é o panorama do grupo. Vamos aproveitar que as equipes estão reunidas agora naquela última roda inicial, aquela motivação que rola ali entre as equipes titulares. Vamos escalar as equipes, né? O Vila Real. É, que é o mandante do dia de hoje, joga no estádio municipal radialista Mário Helênio, e vai a campo com Maicon, número 1, um, Thiago Monteiro, número 2, Jean, 3, Sávio, 4, Nogueira, o capitão, camisa número 13, Gui Bernardes inicia ali no meio campo com a camisa número 5, Matheus Monteiro com a camisa número 6, Davita Griatti, camisa 8, Alexandre Capela, o autor do gol da vitória diante do Guarani no último, no último confronto, é o camisa número 7, o Elitin, camisa número 9, e o Lucas Evaristo é o camisa número 10, daqui a pouco a gente passa a relação dos atletas que estão à disposição do técnico Wesley Assis no banco de reservas. O Guarani de Divinópolis do técnico Gustavo Brancão vem a campo com o Cabral número 1, Daniel número 2, Felipe camisa número 3, o Jorge capitão camisa número 4. Orlando vem com a camisa de número meia dúzia. Igor César, camisa número 5. Alexandre Chagas, camisa número 7. Ítalo, 8. E Darlison, camisa número 10. 11, para o Marcos Kaique. E 9, o centroavante é o Bob. Essa, portanto, é a equipe do técnico Gustavo Brancão. O Vila Real, que conta com todo mundo à disposição, o departamento médico completamente vazio. E isso. É, é algo muito positivo, né, Vitão? O técnico Wesley Assis tem todo mundo à disposição para poder trabalhar no dia de hoje. Com certeza, principalmente com o elenco mais enxuto. É, ter à disposição todos os jogadores é essencial, com um grande trabalho aí, né? Da, da, da parte de do terapia, do, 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 do Daniel Valber, Moser né? e do Valber. Perfeito. Valber Júnior. Perfeito. Valber Júnior e o Daniel Moser coordenando aí a parte de fisioterapia, departamento médico do time do povo inclusive a gente tem retorno hoje, né? Volta a ser relacionado para a partida de hoje o David, né? Tá no banco, David Lima, camisa número 20, ele que já fez parte da equipe do Vila Real na última temporada e estava lá no Mantiqueira no Campeonato Paulista. E acabou inclusive sendo o autor do primeiro gol do campeonato, né? Esse detalhe curioso: o David está de volta a juiz de fora, encerrou o seu contrato por lá e está aqui vestindo a camisa do Vila Real para o jogo de hoje. Tudo pronto, hein? Tudo pronto. A arbitragem vai ficar por conta de Esdras Henrique Gonçalves do Couto. Árbitro assistente número um é o Valdeci Ângelo da Silva. Árbitro assistente número dois é o Anilton Alves de Faria. Quarto árbitro é o Fernando Patrick Modesto. Tudo pronto, hein, juiz de fora, hein? Tudo pronto para esse duelo que tem tudo para iniciar o nosso domingo com o pé direito, um duelo de alto nível no futebol mineiro, duas equipes que sem dúvida nenhuma brigam forte na luta pelo acesso. Quem dá a saída é o Vila Real. E você que tá em casa não perde nada, hein? Vamos juntos! Torce daí! Eu torço daqui. Vamos juntos no voo da águia. Autoriza a Esdras Henrique. Tá valendo! Tá rolando a bola no estádio municipal, radialista marelenio. E é o Vila Real que começa com a posse de bola. Já no seu esquema tradicional, né? O Nogueira ali pelo meio da zaga, capitão camisa número 13. Trabalhando a bola lá pela direita. O Guarani já recupera. Tá por lá. O Jorge, capitão, camisa número 4, trabalhando com o Cabral. A gente vai conhecendo aos pouquinhos os atletas do Guarani de Divinópolis. Trabalhando a dupla de zaga, esse é o Jorge. Aciona o Orlando lá pela esquerda. Guarani que conta também no banco com algumas caras conhecidas do futebol juiz forano, né? A gente tem Pedro Romano, a gente tem Patrick, são dois dos atletas que vestiram a camisa daquele time do Tupi Sub-20, que chegou a final do Campeonato Mineiro, acabou vice-campeão diante do Atlético. Patrick era o centroavante titular da equipe, a gente tinha também o Pedro Romano, que era um dos capitães né, da equipe, zagueiro recentemente anunciado também pela equipe. Do Guarani de Divinópolis. Lançamento do Jorge aqui na direita para o Daniel. Vem ele pela direita. A bola alçada na área. Passa por todo mundo. Tá lá o Bob para tentar conferir. Bola trabalhada com o Orlando. Quem tem a posse agora é a equipe do Guarani de Divinópolis com o Jorge. Um jogo que começa estudado, um jogo que começa com um toque de bola. Lançamento agora do Felipe lá para o lado esquerdo, buscando o Orlando. Ele trabalha no meio com Igor César. O Guarani tenta girar essa bola. Mas não consegue avançar as linhas, o Vila Real vai marcando muito bem, tem pegada no início a equipe do Vila. Esse é Jorge. Daqui a pouquinho eu vou dar aquela geral no chat, hein? Em bola na área. A bola passa por todo mundo, vai tentar buscar lá o Bob, e a bola acaba saindo em linha de fundo. Daqui a pouco eu vou dar aquela geral no chat, hein? Você que não pôde estar aqui hoje no Estádio Municipal, Radialista Amarelênio, não tem problema nenhum, a gente leva a emoção até você. Só que eu quero retribuição, irmão. É, é. Deixa aí o seu comentário, deixa o seu like, para quem vai a sua torcida, qual jogador você tá apoiando. De repente tem muito jogador que é de fora também, né? E aí a família não pôde estar presente no estádio não tem problema a gente leva as emoções até você mas manda aí a sua torcida tá manda aí a sua torcida para qual equipe você tá torcendo eu já adianta a mim eu sou vila hein ah não tem e ninguém tasca até tá com a bola agora é o Daniel Pedro é bom lembrar né quem acompanhou o último jogo pela rede Minas a transmissão hoje é do canal oficial então a gente é muito vila se alguém tiver aqui torcedor do Guarani, não estranhe, mas aqui a gente é muito parcial, a gente é muito vila. Muito vila. Eu sou muito vila. Ah, eu sou... Você que tá torcendo aí, você torce pro Guarani. Não tem problema, eu sou vila. E vamos junto. Vem, Guarani. Consegue o desarme ali. O Capela, é a bola acaba sobrando com o Gui Bernardes. Volta mais uma vez a posse de bola para a equipe do Guarani. Aciona... O Orlando vem por baixo. O Thiago Monteiro consegue fazer o corte. O Guarani vai tendo a posse de bola. Alô, Pedro Andrade. Alô, Robson Lacerda. Alexandre Moreira. João Vitor Lopes da Silva. Lopes da Silva. Que é isso, João Vitor? Repetiu aí, hein? <laughs> Esse aí tá torcendo pro Guarani. Não tem problema, não. Eu sou Vila. Mas quem começa com o domínio do jogo, quem começa com a posse de bola é a equipe do Guarani. Quem vai pra cobrança do lateral agora é o Daniel. Manda todo mundo lá pra área. Bola na entrada da área. Tira dali o Lucas Evaristo. Ela vai sobrar com o Orlando aí. Deixa o seu, deixa o seu like aí com a gente. Vamos junto no Vila TV. Se inscreve no canal para acompanhar. Todos os detalhes do Vila. Bola alçada na área. Tira, a Maicon. Bola aberta aqui na direita. Com o Daniel. A bola sai em lateral a favor do Vila. Temos outros jogos na rodada, né? Hoje. Em partida válida pelo Grupo A, o América de Teofilotone recebe o Valério Doce. O Poços de Caldas recebe o Atlético de Três Corações, grupo, é, jogo válido pelo grupo B, grupo do Vila e do Guarani. Daqui a pouquinho a gente passa também os resultados dos jogos de ontem, né? Tivemos jogos válidos pelos grupos C e D. E também um jogo do grupo A, o Juventus e o Boston City. Daqui a pouquinho, no intervalo dessa partida, a gente passa todos os resultados dos jogos de ontem. Agora o Vila vai assumindo o controle do jogo. A bola trabalhada com o Thiago. Esse é o Nogueira, camisa número 13. Capitão da equipe da Águia. Tentar a fatiada aqui para o Matheus Monteiro. Ele consegue o domínio. Opa, recebeu a entrada por trás ali. É falta a favor do Vila. Detalhe curioso para quem está em casa e percebeu o Ai. Mas o Thiago e o Matheus têm o mesmo sobrenome? Sim, são irmãos e gêmeos. É mole o que mais? Um de cada lado do campo. Desde o início da carreira, tá? Desde lá da base, os dois jogam juntos. Um em cada ala, um em cada lateral. Esse é Nogueira. Um Vila com a saída de três. Thiago aciona o Matheus. A bola vem na beirada. Tira dali a zaga, tira o Felipe. Quem vinha por ali? Era o Capela. Acabou fazendo o corte. O Felipe. Quem vem para cobrar do lateral é o Matheus. Bola no fundo para o Elitim. Joga a bola em cima do corpo. Do Igor César. A bola vai em lateral. Já cobrado. Vem, Jean. Trabalha com o Nogueira. O Vila vai tendo paciência nesse momento, vai tendo tranquilidade. Para tentar chegar no campo de ataque, agora a bola do Nogueira acabou indo muito forte. O Capela não foi no lançamento. O Nogueira até fala com ele: Alexandre, vamos! Fez a jogada que, pelo visto, foi ensaiada ali em treinamento. O Nogueira, o Alexandre Capela acabou não indo. Agora o contato no corpo do Eletinho. A bola saiu em lateral a favor do Guarani, Vitão. Esses primeiros movimentos, né? 7 minutos e 30 deste primeiro tempo. Como é que você está vendo a partida? O Guarani começa com um pouco mais de posse de bola. O Vila agora deu uma igualada. A gente deve ver esse equilíbrio durante toda a partida, né, Vitão? Exatamente. O grupo em si é um grupo muito equilibrado, não tem nenhum time assim com uma disparidade técnica enorme. E o Guarani veio aqui, como sofreu derrota em casa, quer reencontrar o caminho da vitória, veio para cima, mas o Vila joga em casa. Então o Vila já está achando ali o seu espaço, saindo pelo meio de campo, tentando achar essa ligação com o Capelo lá na frente, que é um dos nomes destaques da equipe, para achar esse primeiro gol. Todos os comentários e análises com o Vitor Lins. Pra galera que tá perguntando aí no chat, cadê o Dalvan? O Dalvan tá de lua de mel, é. Lua de Mel casou né Dalvan. E hoje eu, Pedro Sarmento, estou no comando das emoções aqui na TV Vila Dalvan. Só me chama quando a esposa fala: "Dalvan, você não vai". E aí vem Pedro Sarmento para poder tentar substituir o insubstituível Dalvan Luiz, hein? Um abraço pro Dalvan que tá ligado na nossa transmissão. O Robson Lacerda está aqui no nosso chat dizendo que 1 a 0 para o Guarani vai ser goleada. Tem que vencer, porque após a derrota para o Vila na última rodada, virou obrigação ou então complica a situação. O Vila também tem que vencer, Robson. É. Vem a águia. Lá pela direita marcou falta ali, o Eslas Henrique. Em cima do Elitim. Agradecendo todos os nossos patrocinadores e apoiadores. Um abraço para a galera do Mima Para-choques. É, tá junto com a gente nessa transmissão. Alô Léozinho, alô Mima! Tudo certo por aí? <laughs> Serviço especializado e de excelência em concerto de para-choques. Funcionamento de segunda a sexta, de 8 da manhã às 6 da noite. E aí, eu fiz uma pergunta ontem para o nosso Guilherme da P2, produtora de conteúdo. Eu faço para você hoje, Vitão. De Fale comigo. 6 horas. É da noite ou é da tarde? Para mim é da tarde. Para você é da tarde? Então, eu vou falar 18 horas, fica bom para todo mundo, pode é ser? Isso, 18 horas. Então, das 8 às 18 de segunda a sexta, você pode comparecer lá no Mima Para-choques. Segue lá no, Insta no Instagram também, Mima Para-choques. Ou então dá um pulinho lá na rua, Pedro Bote 390. Agradecendo a galera do Mima Para-choque, serviço de excelência em concerto de para-choques. E agora lateral a favor da equipe do Vila Real, 10 minutos passado deste primeiro tempo. Cobra ali o Matheus, buscando Nogueira. Ele busca lá, lá do outro lado, o Thiago. Acabou sofrendo a falta ali o Thiago. Falta cometida pelo Alexandre Chagas. É apenas o início, hein? É apenas o início da partida. Aqui em Juiz de Fora, Estádio Municipal Radialista Marilênio. Vila Real vai buscando a sua segunda vitória no campeonato. Buscando igualar aí em números de ponto, número de pontos. A equipe do Guarani. Para botar fogo de vez no grupo, hein? Tem uma oportunidade agora na, bola, agora na bola parada. Vem chuveirinho na área do Guarani. Bela bola. Bola pega no fundo. E aí, professor? E aí, professor? Segundo o Henrique, lance normal. Na tentativa ali do Jean. Reclamou ali o ataque do Villa de que a bola teria tocado na mão da marcação. Segunda arbitragem, tudo normal. Segue o jogo. Vem o Vila. Esse é Alexandre Capela. Tenta trabalhar ali no fundo, tá tudo embolado. Tira de lá o Daniel. E vem o Guarani pro contra-ataque. Esse é Alexandre Chagas. Busca ali o Bob. Vamos, Vila. Tá lá na marcação o Sávio. O Bob chama ele para um contra um e agora volta todo o jogo. Consegue a recomposição rápida da equipe do Vila Real. Esse é Felipe. O Vila sobe a marcação. Está cercando ali o Davi Tagliati. Vem o Guarani pela esquerda, Alexandre. Tenta a bola cruzada. Excelente, senhor Sávio. Bote limpo, bote por baixo. Muito bem, agora o Sávio. A bola passou, hein? Vem o Elitim. Tá só ele contra dois. Tentou ali botar na frente. Conseguiu se recuperar o Jorge, capitão da equipe do Guarani. E agora a bola em profundidade. Tentativa do Marcos Kai, que conseguiu passar do Jean. A bola recuperada agora pelo Sávio. E agora sofreu a falta. O Matheus Monteiro. Se tem perigo do lado de lá, meu querido Vitor Lins. Tem perigo do lado de cá. O jogo bem equilibrado até aqui. Demais, demais. É isso, as equipes se estudando, mas também buscando o gol. Interessante o jogo até aqui, um jogo bem bonito. Galera, vai chegando no nosso chat. Alô, Luciano dos Santos. E agora o Esdras Henrique paga geral ali pro Daniel, né? Foi a sua última, senhor Daniel. A próxima vai subir lá, tarreta amarilla. Em português, cartão amarelo, é. Que é bilíngue, né, Vitão? É isso. <laughs> Fala português e várias besteiras. É bilíngue. Wizard, paga nós. Vem lá pela direita agora o Vila Real. Volta tudo lá atrás. Com o Maicon no fogo, hein? Vamos ver o que vai arrumar ali o Maicon. Que tranquilidade, hein, garoto? <laughs> 12 por 8, hein? Numa dessa aí... Essa calma é o que eu preciso no meu dia a dia, viu? Boa bola agora do Maicon. Pois ele tentou zerar ali, a bola saiu em lateral a favor da equipe do Vila Real, tá caído lá. Tem um corpo de vermelho estendido no chão. A atleta do Guarani sofreu um impacto ali na cabeça. Departamento médico da equipe do Guarani de Divinópolis já entra em campo. para poder atender o atleta. E ali tá o Tita, né? Massagista da equipe do Guarani de Divinópolis. Salvo engano, é o Tita, tá? Galera no chat até pode ajudar se é o Tita que tá lá mesmo. Eu acho que é o Tita, a última vez que eu vi a equipe do Guarani de Divinópolis aqui em Juiz de Fora, era o Tita que era o massagista. Agora eu não sei se ainda é. Tá parecendo, de longe tá aparecendo. Tita que é histórico, tá? Foi massagista de seleção brasileira, Atlético Mineiro, já esteve no Tupinambás aqui em Juiz de Fora e agora tá lá na comissão técnica da equipe do Guarani de Divinópolis. A Mariângela Lopes está na área falando: Alô, Maicon, tia te ama muito, é? A Marcela, a torcida do nosso goleiro Maicon tá aí, ó. A Marcela Santos falando que o Maicon é um baita goleiro. E a Mariângela Lopes, a titia do Maicon, é. Já deixou seu like aí, Mariângela? Fala para mim. Se não deixou o like, não adianta de nada, hein? Tô brincando. Adianta sim. Esteja junto conosco, hein? Somos mais de 120 pessoas simultâneas neste momento aqui na TV Vila. Empurrando a águia rumo à vitória. Esse é Davi. Trabalha de volta ali com o Nogueira. Sofreu a falta o Davi. Esse é o Thiago. Nogueira. Recebe ali no centro da zaga, tradicional saída de três do Vila Real. É um esquema que gosta muito o Wesley Assis. Daqui a pouco o Vitão vai falar um pouquinho sobre o trabalho do Wesley até aqui também. Tá aí o Ítalo. Tenta trabalhar com o Kaique. Bola acaba passando direto, esse é o Nogueira. Busca. O Eritim. Bola sai em lateral a favor da equipe do Guarani de acordo com a arbitragem. 16 minutos deste primeiro tempo. E aí já começa a brincadeira no chat, né? O duelo de torcidas. <laughs> Sempre saudável, hein? Vocês não vão perder a linha aqui não, hein? Eu não vou deixar, hein. Agora a bola lá pela esquerda, a lateral que favorece a equipe visitante, a equipe do Guarani de Divinópolis. Fui feliz em Divinópolis, viu? Fiz uma visita lá uma vez, Vitão. Conheci um pagode lá. Mas... Fico, ficou por isso mesmo. Poxa, não, não foi com, a, com o grupo? Não. Ficou Poxa. por isso mesmo. Tem que levar vem o Guarani. Grupo lá. <laughs> vem o Guarani. Vinha! Não vem mais não, porque tá com a bola agora o Elitin. Tenta puxar o contra-ataque. Consegue se recuperar rápido ali a equipe do Guarani. Marca falta a falta. Arbitragem de Esdras Henrique. Ali no meio de campo no lance anterior, né? em cima do Ltim. E aí já tá a nossa enquete no ar, né? Quem vence o jogo de hoje? Vila Real ou Guarani? Eu já votei aqui, Vitão. Já votou aí? Já votei. Votou em quem? Só por curiosidade. Poxa, é o Vila. É porque eu fiquei na dúvida. Que é isso, rapaz. A gente é muito Vila aqui. Vem, Davi. Trabalha a bola na direita com o Thiago. A bola acabou saindo, acusou ali a arbitragem em lateral que favorece a equipe do Guarani para co cobrança lá o Orlando. E aí ficou uma fera o Wesley Assis aqui na lateral do campo. Porque ordenou que o Vila pressionasse na saída de bola. E aí o Guarani consegue trabalhar com um pouco mais de tranquilidade ali na dupla de zaga. O Felipe e o Jorge vão trocando bola. Pedrão. Esse é o Cabral, diga lá, Vitão o Wesley Assis, né, lembrando que pegou aí o time faltando 10 dias para o campeonato começar. O time teve um início, duas derrotas ali, mas já mostrou desde o primeiro jogo a que vinha, já mostrou uma nova identidade. E agora, ao decorrer do campeonato, crescendo. Tanto que venceu né, fora de casa um time que ali tinha conseguido 100% e parece que está mostrando aqui o seu trabalho, uma equipe bem compacta, uma equipe enxuta, mas uma equipe que trabalha, uma equipe unida. E é isso. Acredito que agora. Daqui para frente, só pra cima. Só pra acesso. Daqui, daqui pra frente, só pra frente, né? É isso, né? É pra cima. Só pra acesso. É o contrário da minha vida que geralmente daqui pra frente é só pra trás, entendeu? Mas o Vila não. da Vila daqui para frente é só pra frente. É só pra cima. O Luciano falou que eu saí no empate no pagode lá em Divinópolis. Antes tivesse empatado, Luciano. Eu saí derrotado. É. Quem tá com a bola agora é o Kaique. Briga ali, o Gui Bernardes, Bola que favorece em lateral a equipe do Guarani. Em pra cobrança o Daniel. Vota aí na enquete, hein? Participe junto com a gente, dê seu like na transmissão. Vamos juntos fazer a TV Vila crescer cada vez mais. Rouba a bola ali o Alexandre Chagas no meio-campo. Esse é Ítalo. Domina a bola no meio, Igor César. Faz um giro para lá, um giro para cá, o Alexandre Chagas recebe no meio. Marca a falta mais uma vez o Esdras Henrique a favor da equipe do Guarani. Uma falta que pode levar a perigo. Vamos manter atenção aí, Vila. Vamos lá. Dois a três atletas do Guarani, né? Debatendo ali quem é que vai para a cobrança. Enquanto isso, o, o Cabral, goleiro da equipe do Guarani, vem aqui no banco conversar com o Gustavo Brancão. Passar algumas, alterações, algumas orientações ali, o, o Brancão. Ele que também tem passagem por juiz de fora, né? Teve passagem no Tupi, no Tupinambás. Vem o Guarani para cobrança. A bola batida na área, tá impedimento assinalado pelo Ângelo da Silva, já não valia mais nada. Mesmo assim, o Esdras Henrique aponta tiro de meta que favorece a equipe da Águia. Aí o Gui gira, buscando o avanço, a quebra de linha e acaba derrubado. E é falta a favor do Vila Real. Aí o Nogueira para cobrança. Tenta armar ali um, uma fatiada o um Nogue. Esse é João Nogueira. Mais conhecido como Brabo. Buscando a bola no meio. Mais uma vez, falta sofrida pelo Gui Bernardes. Esse é Davi, a bola batida rápida pelo Thiago. Vem Jean. Chega aqui do outro lado, a bola no Matheus, ele aciona direto. O Elitim. Olha o Eletin. avançou, marcou falta ali o Esdras. Sei não, hein? Eu vou falar sempre que não foi também, né? A verdade é essa. Vem o Silvio. Alô, Silvio Isopor. É, 2x0 Vila. Tô contigo, hein? Bom placar, hein? E aí o Maicon Henrique vem. Se vocês não conhecem o Darlison, vai con vão conhecer hoje. Conheci ele, rapaz. Fui lá no vestiário, apertei a mão dele. Muito prazer, Pedro. E tá bom. Que fique por isso mesmo, hein? Vem, Guarani. Bola trabalhada com o Felipe. Tenta buscar a bola no fundo. Pro Daniel, saiu ali do gol o Maicon, e... gritou o Maicon, e insiste nessa bola, saída curta com o Nogueira ali, a defensiva do Vila, consegue roubar mais uma vez o Marcos Kaique, tenta a batida de longe, a bola vai para fora, sem nenhum perigo, para a meta do Maicon. Bora, Águia, diz o Ramon. Vamos juntos. 23 minutos desse primeiro tempo. De um jogo muito equilibrado até aqui, hein? Vem, Guarani, pelo meio. Tentativa do Alexandre. Tira dali a zaga. Aí é o Lucas Evaristo, tentativa de cabeça buscando o Elitinho. A bola fica mais uma vez com a equipe do Guarani. Agora o Thiago conseguiu fazer o desarme. A bola rebateu e sobrou lá pela esquerda com o Bob. Ele tenta evitar a saída em lateral. Acaba não conseguindo. Arremesso que favorece a equipe do Vila. Vamos juntos, hein? Deixe seu like na transmissão. Ajude a TV Vila na segunda do Campeonato Mineiro. Agradecendo toda a galera da P2, produtora de conteúdo, com toda a parte técnica da transmissão, todas as imagens. Internet, por que não? É. Rapaz, antes da transmissão começar, a passar um aperto, hein, Vitão? Eles pregaram a peça na gente, hein? Poxa. Hein? O Vitão já ficou maluco. Vitão, naquela calma que ele é peculiar, que vocês possam. Vocês conseguem perceber na voz a calma do Vitão. Ele perdeu a estribeira aqui, viu? Vem o Guarani para cobrança. Tira daí, Vila. Bola na área, tira dali. O Nogueira. A bola vai sobrar com o Thiago Monteiro. Ele zera, não tem ninguém do Vila por lá. Bola fica com o Guarani. Esse aí, é Gorsesa. Trabalhando com o Jorge, capitão da equipe, camisa número 4. Busca a bola longa no Daniel. Trabalha no meio. Com o Ítalo. Conseguiu ali o corte o Davi. E retomou muito bem ali agora o Capela para poder fazer o corte. Tentativa de bola longa com o Elitim Conseguiu fazer o corte. Agora o Evaristo vai pressionar ali o Daniel. Conseguiu o corte o lateral direito da equipe do Guarani. Volta a trabalhar a bola, volta a ter a posse a equipe de Divinópolis. E o Wesley Assis vai à loucura aqui na beira da, do, do campo, hein? É o Guarani trabalhando a bola, são 25 minutos passados deste primeiro tempo. Tudo igual, 0 a 0 Você não perde nenhum detalhe aqui com a gente na TV Vila, hein? Bola dividido, Alexandre Chagas acabou ficando no chão. Lance normal. O Evaristo tenta dar o bote ali. Consegue avançar a equipe do Guarani. Aos trancos e barrancos. Assina lá do impedimento de, do, do Bob, né? Era o Bob que estava por ali. Camisa número 9 da equipe. Levantou o instrumento. Você viu o instrumento do bandeira aí, ô Vitor Lins? Lá ah, ele, rapaz, de nada não. <laughs> tá de olho no instrumento do bandeira, nosso Vitor Lins. Qualquer coisa você me avisa, hein, Vitor. Pode deixar. Você está interessado? <laughs> Eu não, obrigado, obrigado. Eu passo. Esse é Nogueira, o Brabo. Aciona aqui do lado esquerdo o Jean, camisa número 3 da equipe do Vila. Recebe o Capela, trabalha no meio com o Davi. Trabalha curtinho mais uma vez com o Capela, passe que vai fraco. Retoma a posse de bola a equipe do Guarani. Mais uma vez lá o Guarani com a posse de bola defensiva. Lá com o Jorge, o capitão da, da equipe, camisa número 4. Alô Wallace Domingos, na torcida pelo Vila, 1x0, águia é o placar do Wallace. Agora vem o Vila, a bola longa acionando o Eletinho, vamos pra cima Eletinho, vamos pra cima garoto, vamos pra cima garoto, ele aciona o Evaristo, tá no mano a mano contra o Jorge, Evaristo, tem a perna direita, ele corta o Jorge, consegue fechar a marcação, Evaristo faz o cruzamento, tava nela o Eletinho, a bola acaba saindo em escanteio, é escanteio a favor da equipe do Vila, jogada perigosa, o Evaristo acabou perdendo um pouquinho o time no drible Vitão, acabou descolando o escanteio, é bola que vem na área do Guarani. É perigo, é perigo de ataque. Bora, Vila. Giuseppe, não vou ler seu sobrenome, tá? Não vou ler o seu sobrenome porque eu não sou bobo. Eu não sou bobo. Vou falar só Giuseppe, beleza? E o Giuseppe diz, esse Darlison é muito ruim, cruz credo. Isso aí é a palavra do torcedor, viu? Não falei o nome do Dallison até aqui no, no jogo, hein? E pretendo não falar. Quem vem lá pela direita na cobrança é o Vila. Bola jogada na área, vem Gian. Bola fica pipocando ali no meio. Esse é o Davi. Consegue o carrinho. A bola fica em posse do Thiago. Vem ele pra linha de fundo. Capricha, Thiago. A bola fica no Alexandre Chagas. E agora vai ter o contra-ataque o Guarani. Vamos, Vila. Vamos buscar esse desarme, Vila. Consegue fazer ali a recuperação o Matheus Monteiro. E aí ele trabalha com o Jean, tira dali o Jean, espana para frente, é isso. Jo bola para mato que o jogo é de campeonato, meu filho. Tempo técnico agora, assinala o Esdras Henrique Gonçalves do Couto. Para poder tomar uma aguinha. Parece que ele ouviu a nossa torcida aqui, ó, a galera da torcida dizendo... O juiz podia dar uma parada técnica, já disse o Luciano Santos. Está muito quente. De fato, Luciano, muito calor aqui no Estádio Municipal Radialista Amareleno. 26 graus nesse momento. 26 graus, sensação térmica de 28. E não tem tantas nuvens pesadas que vão bloquear o calor aqui por cima do Estádio Municipal. Então, realmente está bem abafado. E aí, portanto, aos 29 minutos deste primeiro tempo, a arbitragem assinala a parada técnica. Para a galerinha tomar uma água. Vamos aproveitar para dar um giro aqui no nosso chat, Vitão. Porque ó, tem Daniel Conrado torcendo para a equipe do Guarani. Tem o Wallace Domingos perguntando. Pedro Romano não foi relacionado pelo Guarani? Sim, sim, ele foi relacionado. Viu, Wallace? Ele está vestindo a camisa número 18. Está no banco de reservas. Ele foi anunciado, se não me engano, essa semana pela equipe de Divinópolis. Vitão, só análise da partida até aqui. Eu acho que o Guarani, mais uma vez, né, a gente pode citar. O Guarani começa um pouco melhor a partida, tem mais a posse de bola, mas o Vila vai conseguindo fazer frente. O Vila vai conseguindo uh, não sofrer tanto perigo assim, vai marcando muito bem a equipe do Guarani nesses primeiros 30 minutos de jogo, Vitão. Com certeza, com certeza. Até agora os goleiros não, não trabalharam. Então as equipes ainda não conseguiram concluir o, os ataques. Mas as duas buscando ali, chegando. Transitando de um lado para o outro na frente da área, levando perigo. Que é o essencial. Ir para ataque, mas saber o que está fazendo, tentar achar esse caminho do gol que ainda não apareceu. Mas quase, quase ali com o Vila. Lucas Evaristo deu aquela escorregada, esse gramado e também ajudou bastante, mas quase, quase saiu ali o primeiro gol do Vila. No rebote, na chance daquele cruzamento, o zagueirão foi e tirou. Mas é isso, pessoal, aproveitando a parada, já pega o link, aperta em compartilhar manda no grupo da família e fala ô, oh, para, para de assistir esporte espetacular vamos ver futebol de verdade bora ver é encherinha ninguém quer ver esporte espetacular a Globo já tá com muita audiência já tá precisando de vocês mais não vem pra cá vem assistir o Vila diante da equipe do Guarani e você que tá em casa pode também ajudar a nossa transmissão viu você pode ajudar a nossa equipe você pode dar aquela moral quer ajudar o Vila a transmitir os próximos jogos então Pode fazer um pix pra gente, é para poder ajudar mesmo. A gente está aqui por conta de vocês, a gente tá aqui por vocês e para vocês. Então, é só enviar um pix qualquer valor, tá? Ah, eu tenho um centavo, posso dar um centavo. Aceito, pode mandar, não tem problema não. Tá bom? É só fazer um pix pro e-mail, tá? A chave é o e-mail, que tá aí fixado nos comentários. P2, assessoria, arroba gmail.com. Vou repetir, hein? P2 assessoria gmail.com. .com vamos juntos que está autorizado o reinício da partida voltamos, paramos com 30 voltamos com 32 portanto pode ser aí no mínimo, no mínimo dois minutinhos de acréscimo a gente vai ter e agora vai para a dividida ali o Daniel, a bola sai em lateral que favorece a equipe do Guarani falta que favorece a equipe do Vila Real, marcou ali o árbitro assistente número 1 um, Valdeci Ângelo da Silva marcou uma falta do Ítalo em cima do Gian. Recebe a bola na direita o Thiago Monteiro. Trabalha com o Davi, a bola rápida no Nogueira, já acelera do lado de o Gian. O Vila vai trabalhando a bola no setor defensivo, 33, este primeiro tempo, vai buscando a primeira vitória em casa, a equipe do Vila Real, esse é Varisto, conseguiu o domínio, e aí marcou a falta a favor do Guarani, Vitor, não entendi foi nada agora, hein? Rapaz, <laughs> ele encontrou ali, né, optou por marcar a falta a favor do Guarani, a minha percepção seria ali, falta pro Vila, mas ok, vamos lá. Não entendi o senhor Esdras Henrique agora não, mas tudo bem. Volta já cobrada ali para o Jorge, o capitão da equipe, camisa número 4. Trabalha a bola com o Felipe. O Guarani tem a maior posse de bola, mas fica a maioria dela ali no setor defensivo, né? Trocando bola entre os zagueiros. Bola alçada agora na área do Vila. Tira o Nogueira de cabeça espalhando para lateral. Quem vem pra cobrança agora é o Daniel, já mandou todo mundo pra área. Vem bola, perigosa. A bola vai sobrar pra equipe do Guarani, tirou dali a zaga, pega, Maicon! Isso não se faz. Pegou o Maicon, hein! É só pra matar a gente do coração, hein, Vitão? Não, faz isso mais não. Cabeçada pro meio da área, meu amigo. Não faz isso nunca mais na vida. Que Bola... perigo. Bola acabou sobrando ali pro Bob, né? Era, era o Marcos Caíque, na verdade, que tava ali para tentar fazer o gol. Fiquei até embargado agora. Mas vem o Vila com o Evarista. É agora, em Vila? É agora. Era agora. Pode ainda ser, hein? <laughs> Bola que sai em lateral a favor da equipe do Vila Real. Tá caído lá na área. O Orlando, lateral esquerdo da equipe. Do Guarani. Luciano, Robson. Alô, Robson. Obrigado, meu querido. Obrigado. Ó, falando parabéns pela transmissão. Leve e descontraída. Faz o jogo até ficar melhor. Fala pro amigo de vocês que pode ficar em lua de... <laughs> não fala. Se eu falar isso, a mulher dele vai aceitar. Aí que ele não volta mesmo. Aí não tem jeito. Entendeu? Nosso Dalvão Luiz é insubstituível. Tá lá em Miami, né? Tá lá em Miami de lua de mel, Miami ele perto da rodoviária ali, né? Aquele barzinho que tem ali, né? <laughs> o Everton Silva tá perguntando, cadê o Capela? Capela tá em campo, tá um pouco sumido, né, Vitor? O Capela que é um dos destaques da equipe do Vila nessa competição, é o autor do único gol da equipe até aqui, o gol da Vitória da última semana. Ele tá um pouco sumido, pode chamar um pouquinho mais o jogo, né, Vitor? Com certeza, uh, também. Por ter jogado é, já contra o Vila, sabe do perigo do Capela, deixa a marcação ali mais em cima, não deixando o jogador ali trabalhar do jeito que ele gosta, que é pegar a bola, correr ali sozinho para a ponta e invadir a área. Mas no momento certo, o menino vai aparecer Capela também, que é um jogador que, né, que depois a gente fala sobre isso. Perfeito, Vitão. Jogo autorizado e parece que não tá muito satisfeito não, o Gustavo Brancão já vai fazer uma alteração, tá? Vem aí o camisa número 16 Diogo e vai sair o camisa número 6 Orlando. Ah, o Orlando se machucou. O Orlando se machucou, não é questão de satisfação não, o Orlando se machucou, tá saindo lá atrás, lá, ó. E tá entrando, portanto, o Diogo, camisa número 16, e tá saindo lesionado o Orlando, camisa número 6 da equipe do Guarani, melhoras para o Orlando, viu? Melhoras para você, Orlando. Vinha fazendo um bom jogo até aqui o lateral esquerdo da equipe do Guarani. Bola que sai em tiro de meta a favor da equipe de Divinópolis. Na pressão feita ali pelo Matheus Monteiro. A bola vai para a cobrança do Cabral. E o Wesley Assis assinala o seguinte: ó: pode subir. Mandou subir a marcação. Vem, Guarani. Tira daí, Vila. Está impedido. Nada feito, nada feito, nada feito. Chegava lá o Diogo na sua primeira participação. Acabou jogando. Por cima do gol é tiro de meta que favorece o Maia com tiro de meta para o Vila Real. Tá aí o Nogueira para a cobrança. Estava impedido, né? Assinalou o impedimento ali o Valdeci, o Ângelo da Silva. Estava impedido, portanto... Bola tá em jogo, não saiu em lateral, não. Bola brigada. Vem o Guarani mais uma vez com o Alexandre. Trabalha lá na esquerda com o Diogo. Esse aí acabou de entrar, tá com sangue novo o Diogo. Bola no meio com o Alexandre Chagas. O Gui Bernardes dá uma pegada nele ali. A bola segue, marcou vantagem ali o Esdras. E tirou dali o Jean tá lá para brigar o Elitinho mas tá sozinho né tá faltando alguém se aproximar um pouco mais do Elitinho esse é o Thiago conseguiu roubar na boa bola Davi trabalha com o Thiago mais uma vez Gui acabou sofrendo a falta ali o Guilherme e aí o Wesley reclama com ele ali para ele pedindo velocidade né pediu velocidade ali Wesley Assis, esse é Capela, trabalha na esquerda com o Matheus, a bola cruzada, fica pipocando, tira dali a zaga. Esse é o Thiago, conseguiu dominar, a bola acabou saindo em lateral a favor da equipe do Guarani. Escorregou ali o Thiago, né? E a bola acabou saindo em lateral. 39, quase 40 minutos passados deste primeiro tempo. O Ramon tá dizendo: o Vila tá errando esse último passe, tem que melhorar. Tá faltando isso de fato, Vitão? Tá faltando o Vila na hora que consegue oferecer perigo, caprichar nesse último passo? Daqui a pouco você comenta porque vem Vinha, né? Vinha mais uma vez o Vila. Vou, vou, vou dar essa moral, hein? Vem o Vila de novo. É falta a favor da equipe do Vila Real. Pode dizer aí, Vitão. A gente tá tendo um número de faltas alto a favor do Vila. O Guarani tá conseguindo apertar muito bem essa marcação, mas quando o Vila tem essa oportunidade, tá faltando esse último passo ser mais um pouco caprichado, cara? Com certeza. É... Já é, um trabalho que vem sendo, já é um problema que vem sendo estudado. É, a gente acabou de ver ali agora, tanto nos últimos, nos últimos lances como no Lucas Evaristo. Consegue achar ali a jogada. O Capela conseguiu ali fazer ah, o passe, mandar a bola para a área, mas na hora de receber de volta para tentar fazer esse, essa finalização, a bola não chegou. Né? E vamos tentar que agora a balançada na área. Quem sabe o primeiro gol do Vila? Quem sabe na bola parada, já dizia o careca André Rennen. Quem vem pra bola é Lucas Evaristo, camisa número 10, cobrança dentro da área. Vem o Vila, tira de lá o Felipe. A bola vai sobrar pro Gui. Ele consegue brigar, a bola pipocada pra lá, pra cá. Vem o Gui no corpo. Consegue fazer o corte. Jean. Segue o jogo, nada a marcar. Capela. Vem ele com a bola. Vem o Capela. Bola cruzada de perna esquerda. A bola vai lá pro outro lado pro Evaristo. Vai brigar, vai brigar, vai brigar, vai brigar. A bola acaba saindo em lateral a favor da equipe do Guarani. O Vila vem caprichando nessa batida de, de falta, né, Vitão? Mas acaba pecando sem ter ninguém lá para poder conferir, né? Sim, acredito que a altura ali, não tem alguém, não, não alguém numa estatura, um atacante mais alto. Aí acaba que não chega ali na bola, mas. Foi uma cobrança, uma cobrança bonita, bem batida. Levou ali o perigo na sobra de bola. Capela acabou mandando a bola no meio da área. Não tinha ninguém ali, mas situação de perigo. E é isso. A gente já tá achando ali o espaço com o Capela de novo. E o gol amadurecendo. Tá amadurecendo, hein? Tá amadurecendo, hein? Deixou quicar a bola no Nogueira. Tentou tirar de lado. Vem o Guarani mais uma vez. Tá lá o Thiago para poder fazer o corte. A bola sobra com o Darlisson. Tentou ali acionar. O Caíque tava lá o Gui para fazer o corte e já acionar aqui na esquerda o Matheus. Ele cortou o meio, tava lá marcado. Tinha jogador do Guarani a batida de fora, a bola pega na trave. A bola batida pelo Ítalo, ela pegou na trave, o Maicon chegou a desviar. Se não é o Maicon ali, eu acho que ela tava dentro do gol, hein, Vitão. Olha o perigo. Olha o perigo. Corte pro meio no meio corta para a esquerda tava sozinho cortou para o meio meio de dois ali complica é um recurso que tem um jogador do drible mas cuidado cuidado nessa saída de bola já disse que meu coração não aguenta hein tem que ter cuidado Tiago tem que ter cuidado Matheus aliás eu não sei qual que eu chamo de Tiago qual que é mais tudo igual né tudo igual <laughs> brincadeira hein o erro ele foi do Matheus já pediu desculpa para o banco foi lá no Wesley pediu desculpa Realmente, aí o Gui fala ali, ó, Matheus, beirada, Matheus, vai cortar pro meio? Tô em silêncio porque eu tô escutando a conversa dos dois dentro de campo, o Gui tá orientando o Matheus, dizendo, ó, apertou no meio, você tem que ir pra beirada, não vai cortar essa bola pro meio, né, porque aí roubou a bola ali, o Igor César serviu o Ítalo, o Ítalo bateu de perna direita, a bola pegou no travessão, no lance de maior perigo até aqui, em 43 deste primeiro tempo, Vamos juntos por enquanto, tudo igual 0x0. Zero zero. Esse é Darlison. Tenta a fatiada de direita lá pro o Diogo. Tentativa de passagem do Diogo, a bola vai ficando com o Alexandre Chagas. Esse é Marcos Kaique. A bola sobra. Opa, professor, e aí? E aí, senhor Estras, Henrique? Deixa eu pra conversar. Acabou sofrendo Subiu a falta ali no meio. O l tinha cartão amarelo pro Jorge, capitão da equipe do Guarani. Cartão justo, Vitor Lins? Totalmente. É, já não é a primeira vez que a equipe mata ali o contra-ataque com falta, mas agora foi bem, bem sinuoso esse, essa pegada. Justo, justo, certíssimo. É isso aí, até para controlar o jogo. A galera tá falando muito do gramado no chat, né? Dizendo que o gramado tá parecendo que tá ruim. A gente não sabe por quê. Porque a gente tá aqui de cima. Eu nunca joguei bola, nem na escolinha. <laughs> Mas tem muito aquela pegada do só no visual, né? Tem gente que vê o gramado feio de cima e às vezes o gramado tá bom. Enfim, a gente vai procurar saber. A gente vai procurar saber para ver como é que os jogadores estão tendo a impressão do gramado. Quatro minutos. Quatro minutos de acréscimo, né, Vitão? Quatro minutos. Assinalou ali o Esdras, Henrique. Bola tá saindo em tiro de meta a favor do Vila Real. De um jogo, por enquanto, quente, equilibrado até aqui. Um 0x0 0 estudado, um 0x0 que dá gosto de assistir. A verdade é essa, hein? Os dois times estudados, rouba a bola agora. Vem o Marcos Cair, que é falta, hein? É falta, para, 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 para tudo. E vai dar mais um cartão amarelo ali, o Ezra Henrique, o cartão amarelo para o Darlison, camisa número 10. Foi com muita sede ao pote ali o Darlison. E acabou cometendo a falta em cima do Nogueira, né? A falha foi do Guilherme no corte para meio. Pra quem queria escutar o nome do homem, tá aí. Ó, cartão amarelo. É, conheci o Darlison aí, ó. Esse é o Matheus. Domina o Jean. Trabalha a bola no setor defensivo. A equipe do Vila. E pressiona lá o Guarani. A bola sai em lateral. Nesta reta final de primeiro tempo, o Guarani vai pressionando, o Vila vai. Ac... Esqueci a palavra. Esqueci a palavra, rapaz. Encurralando. Ah, lembrei. Pô, pelo amor de Deus, hein, Nado? Vem <laughs> o Diogo lá pela esquerda, cruzamento na área, a bola vai direto para a linha de fundo. Já aconteceu com você, Vitão, de do nada esquecer uma palavra, assim, esquecer uma coisa importante? Com certeza, sempre acontece, né? É, né? Tentando buscar sinônimos na, no ao vivo é difícil. Perfeito, querido, perfeito. Quem sabe faz ao vivo. É isso. 47 minutos. Temos mais dois por jogar. Acho que é mais ou menos isso, né? Tem é tiro de meta cobrado ali pelo Maicon. Já devolve para cá o Guarani. Matheus e o Gui fazem ali uma tabelinha de cabeça. A bola sobra com o Davi. Ele volta tudo lá no Gian. Trabalha a bola no setor defensivo, da equipe do Vila Real. Esse é o Nogueira. Tenta acionar no meio ali. O Gui. Acaba fazendo o passe errado pra loucura de Wesley Assis, hein? Bela bola agora do Sávio. No corte lá pela direita. Conseguindo evitar o avanço da equipe do Guarani. Que vem mais uma vez. Esse é Ítalo, ele que deu aquele chutaço na trave agora há pouco. Trabalha o Igor César. Esse é o Jorge, trabalha com o Felipe, vai rodando a bola a equipe do Guarani. Tenta acionar no meio o Marcos Caíque. Ele consegue passar ali pelo Matheus no primeiro momento, depois acaba cometendo a falta... Que vai favorecer o Vila Real neste finalzinho de primeiro tempo. Um primeiro tempo quente, não só na temperatura, né, Vitão? Mas quente também dentro de campo. A gente teve divididas, eu diria, acima do normal. Mas a gente teve um duelo tático muito interessante. São dois treinadores muito estudiosos no cenário do futebol mineiro: o Wesley e o Brancão. São caras muito bem estabelecidos. E estão proporcionando pra gente um bom duelo neste domingo de manhã, quando apita o final de primeiro tempo. Esdras Henrique Gonçalves do Couto. Por enquanto, 0 a 0 aqui no estádio municipal Radialista Amarelênio. A análise completa deste primeiro tempo. Tudo que envolveu de um lado o Vila Real, do outro o Guarani de Divinópolis. É com você, Vitor Lins. É isso realmente. É, é um jogo, um jogo de xadrez ali, né? A equipe se estudando. Um nó tático, um na outra, tanto que a finalização que tivemos para o gol foi uma finalização ali meio que na sorte achada, porque realmente para entrar na área isso é bem difícil, mas duas equipes trabalhando muito. É, por conta de erros técnicos ali um pouco individuais, na verdade, não erros técnicos, o Guarani chegando ali um pouco com mais perigo pela, pelo lado esquerdo, mas vamos ajustar isso, o professor vai conversar agora. E bora para segundo tempo para tentar achar esse gol. Perfeito, perfeito. Vamos Vila, hein? Tem jogo, hein? 0x0. O Guarani, é verdade, foi melhor neste primeiro tempo. Levou mais perigo. A meta do Maicon, mas a gente aqui é Vila, querido. A gente é águia, a gente voa alto nesse segundo tempo. Não tem jogo fácil na segunda ona do mineiro. Tanto que a gente pode ver pelos resultados, né? Todos os dois times até agora só estiveram envolvidos em partidas de 1x0. O Vila Real perdeu para três corações por 1x0 perdeu para posse de caldas por 1 a 0 e ganhou do guarani por 1 a 0. O guarani ganhou de posse de caldas de 1 a 0, ganhou de três corações de 1 a 0 e perdeu para o vila real de 1 a 0. Então não tem moleza não, fique a moleza senta no pudim. É, é assim que funciona na segunda feira do mineiro e aqui você não perde nada na tv vila. Vamos fazer o seguinte, vamos aproveitar o intervalo. O pessoal foi tomar uma água lá no vestiário, dar uma descansada. A gente vai também, né, Vitão? Pode ser? Vamos embora. Então vamos embora dar aquela faturada, vamos para os comerciais. Daqui a pouquinho a gente tá de volta aqui na TV Vila. Voa, águia. Oficina aqui, a minha para-choque já está para fazer 30 anos no mercado já. Então começou inicialmente com meu pai e com meu irmão, em 94, então ano que vem a gente faz 30 anos. A gente trabalha exclusivamente com para-choque, a gente tem um diferencial que a gente consegue entregar o serviço no mesmo dia. A gente trabalha com todos os tipos de para-choque, é, importados, nacionais. A maioria dos para-choques a gente consegue dar jeito, 90% dos para-choques a gente, a gente consegue recuperar. Mas os para-choques a gente não consegue, não consegue dar jeito, a gente tem a nossa loja. E a gente tem diversos modelos, diferentes marcas de modelos novos e usados para a gente atender melhor os nossos clientes. E isso com certeza foi um ganho para a nossa, nossa oficina, para o nosso trabalho e só tende a melhorar cada dia mais. Estamos de volta, hein? Estamos de volta aqui no Estádio Municipal Radialista Marelênio para acompanhar todas as emoções da segunda etapa de, por enquanto, Vila Real zero, Guarani também zero. Num primeiro tempo quente, num primeiro tempo agitado, em que agora o vento invadiu a cabine, né? Mas tudo bem. Em que o Esdras Henrique teve um pouquinho de trabalho aí no final, principalmente na reta final, né? E aí a gente viu um Guarani de Divinópolis um pouco melhor em campo. A gente vê o Guarani é, buscando um pouco mais o jogo e, até por isso, pelo que eu tô percebendo aqui, já vamos ter alterações na equipe do Vila Real, hein? Vem alteração dupla na equipe do, do Vila Real. Vem para campo agora o Patrick, camisa número 15. E vem também o David Lima. Ele voltou, hein? Voltou e vai jogar. O David vai entrar com a camisa número 20. Vamos ver quem é que sai, vai confirmar ali agora a arbitragem. Está ali ajeitando a plaquinha. Tá saindo camisa número meia-dúzia, Matheus Monteiro. E aí cabe a gente citar que está saindo o Matheus para a entrada do David. O Matheus sentiu uma lesão no último lance, tá? Do primeiro tempo. E está saindo também o camisa oito, do Davi Tagliati para a entrada do Patrick. Vamos lá. O, o Davi realmente foi alvo de muitas das ah, reclamações e orientações. Do Wesley Assis durante o primeiro tempo com a movimentação no meio. Tá entrando o Patrick, camisa número 15, no lugar do Davi 8. E o Matheus Monteiro foi alvo de uma pancada no último lance do primeiro tempo. Ficou até durante o intervalo ali sendo atendido pela equipe de fisioterapia da, do Vila Real. E acabou não tendo condições, portanto, de voltar, faz duas alterações que esperar do Vila Real com essas alterações, meu parceiro Vitor Lins. Acredito que a equipe vai buscar o gol. O David tem um futebol bem parecido com o do Capela, de bastante velocidade. E vamos lá vai buscar o gol nesse contra-ataque. Vamos embora, autoriza a Esdras Henrique Gonçalves do Couto. Vamos para os últimos 45 mais acréscimos desta partida de hoje aqui em Juiz de Fora. Um abraço para você que tá ligado. Alô, Jefinho! Meu querido, meu parceiro. Dono do golfe mais vermelho do Brasil, é. Tá acompanhando a gente aqui na TV Vila. E aí o Vila Real já começa pressionando. O David dá o bote ali em cima do camisa número 5, Igor César. E acaba cometendo a falta. E agora com essa mudança né, do, da saída do, do Matheus Monteiro, pelo visto mudou o esquema, hein? Pelo visto, o Vila muda o esquema, vai para um 4-4-2. A gente vai fazer essa análise aqui durante esse segundo tempo. E aí, assinala ali o toque de mão do David, o assistente número um, o Valdecian Angelo da Silva. Nem reclamou o David, não reclamou o Wesley, ninguém reclamou. Né? Vem aí o Diogo com a bola dominada. E o David já faz a recomposição, consegue lateral a favor da equipe do Vila Real. Mudou o esquema, hein, Vitão? Mudou o esquema o Vila. Agora temos o, o Thiago, o Gian o Sávio e o Nogueira. Vamos ver a chegada do, do Guarani, a batida de longe. Tiro de meta que favorece a equipe do Vila Real com o Maicon. Pelo visto, aí mudou o esquema, hein? Pelo menos defensivamente o Vila tá compondo uma linha com quatro atletas. Ofensivamente, para saída de bola, mantém o esquema, ó. Saída com três zagueiros. O Jean de um lado, Nogueira pelo meio, o Sávio pelo outro. Mas o David está um pouquinho à frente, saiu o Matheus Monteiro. Vamos ver como é que se comporta o Vila. Neste segundo tempo, o Capela está recompondo um pouco mais lá pela esquerda, pelo que eu estou entendendo. Vamos ver, vamos ver. Vamos dar um tempinho, apenas dois minutos deste segundo tempo. Vamos entender como se comporta a equipe do Vila Real. Vamos entender, mas provavelmente é buscar esse contra-ataque em velocidade tanto pela esquerda quanto pela direita. É isso, agora tem Capela de um lado e tem David do outro. Esse é o Thiago. Agora não tem mais confusão, né? O irmão gêmeo dele saiu de campo. Lance normal, segunda arbitragem. Agora sim, marcou a falta, deu, deu vantagem ao Esdras no primeiro lance. Lance não teve sequência, ele acabou agora sim marcando a falta... A favor da equipe do Vila Real, foi uma chegada mais forte ali em cima do Thiago, né? E quem vai pra bola é o Lucas Evaristo, aí reclama bastante ali o Jorge, o capitão camisa número 4 da equipe do, do Guarani. Queria falta a favor do Guarani ali, o Jorge. Um abraço pra galera do Diretório Acadêmico da UFJF, um abraço pro Everton Silva. E você que tá junto com a gente, mande aí a sua torcida, mande aí o seu comentário. Para quem você tá torcendo, hein? Vem o Vila, bola parada. Três minutos passados desse segundo tempo. Lucas Evaristo, a batida de perna direita, a bola vai direto para fora. É tiro de meta que favorece o Cabral. E aí o Valdeci Ângelo da Silva, o assistente número um, ergueu a bandeira ali com a bola parada. Eu não entendi, foi nada. Ele estava sinalando que a bola estava fora da linha para cobrança do tiro de meta. Wesley Assista está orientando o time do Vila Real a subir a marcação, hein? Tá querendo buscar roubar essa bola ainda no campo de ataque A equipe da Águia. O Gui trabalha de costas no meio. Foi desarmado. Esse é Igor César. Consegue trabalhar bem com o Alexandre Chagas. Vem o Guarani buscando lá pela esquerda. Diogo. Tentou o bote o Thiago. Olha o Diogo, a bola cruzada. Esse é Ítalo, a batida de perna esquerda. A bola fica no Patrick. Quando neste momento a Águia Meu invade Deus. os estúdios aqui, hein? Ela está do aqui. TV Vila, hein? É. Nossa Águia do TikTok. A Águia invade os estúdios da TV Vila, hein? A Águia tá voando aqui, hein? Se não voou em campo, ela voou até aqui na nossas é, Pedro, cabines. É porque não tem como a galera que tá em casa assistir essa pergunta Quer ver a águia? Ver a águia? É vai no Instagram, vai no Instagram, que a águia tá lá. É. o jogo, o jogo, o jogo, tá o jogo, o jogo, o jogo tá como? O jogo tá quente. Fala... A águia vai dizer como é que tá o jogo, como é que tá o jogo, dona águia? Ó, oh, o jogo tá eletrizante, parceiro. É, tá vendo? A águia fala, velho. A águia. O vocabulário da águia tem eletrizante e tudo mais, hein. É. E agora tá parado o jogo ali. O Esdras está autorizando o atendimento médico da equipe do Vila Real. Quem é que tá por ali? É o camisa número 9 da equipe, o Elitin. Tá parado o jogo ali. Enquanto a resenha come solta aqui na cabine, hein? Tá ali no chão o Elitim? já foi atendido já levantou já meteu um skip e já mostrou que tá tudo certo é gente para você que achava que não águias falam é eu já disse vou repetir essa águia faz amor com suco é essa água águia faz amor com suco o Rodrigo Góes tem que investigar ela tem que dar uma analisada né vem lá pela esquerda a equipe do Vila nada a marcar Segundo o Esdras Henrique, a bola sai lateral a favor da equipe do Guarani. Olha como o Guarani trabalha a bola lá no campo defensivo, utilizando o goleiro e tudo mais. Esse aí com a bola era o Cabral. Vem o Igor César. Pressiona a equipe do Vila. Consegue tiro de meta. A equipe do Guarani. Uma mudança de comportamento neste primeiro momento no segundo tempo, né, Vitão? O, o, o Vila buscando roubar essa bola ainda no campo de defesa. Tentando esse desarme lá em cima para poder pegar o Guarani de surpresa. Sim, ali com três linhas acima, né? Não dando espaço para eles trabalharem e sair tocando. Tentando ali que a equipe saia num chutão para, no erro, conseguir armar o jogo. Tira dali. O Jean. Lucas Evaristo briga ali no meio com o Alexandre. Esse é David Lima. Sequência do lance. Conseguiu olhar a bola o Diogo. E aí o Diogo pediu desculpa ali pro Gui. Que a, bola acabou sobrando, a mão acabou sobrando no rosto. Nada feito. Gui não cumprimentou não. Aquele jab direto. É o morde-a-sopra. Bate e depois pede desculpa. Diogo trabalha a bola com o Igor, o Igor César. Agora sim a bola ali com o Darlison. Lateral a favor da equipe do Guarani. Sete minutos passados, quase oito desse segundo tempo. Agora que o Guarani vai conseguindo respirar um pouquinho com a bola no pé. Tenta acionar o Ítalo, agora a bola passou. Vem o Guarani, a bola de direita. Gol do Guarani. Marcos Caíque, camisa número 11. Batendo de perna à direita para vencer o goleiro Maicon. E abrir o placar em juiz de fora. 1x0 Guarani, Vitão. 1x0. É aquilo, né? Acharam uma jogada ali pelo meio. A gente tem que contar também com o um talento individual. Ele fez o drible de corpo. E tocou ali no cantinho do goleiro. Realmente um chute indefensável. 1x0. E bora, Vila! Bora empatar! Bora virar esse jogo. Bora que tem jogo, Vila! E aí o Esdras Henrique tá indo ali agora no banco do Guarani. Vai pintar cartão amarelo pro camisa número 18. O Pedro Romano. Pedro Romano, que é reforço da equipe, foi apresentado essa semana. Ele que é zagueiro. E tá levando aí o cartão amarelo, portanto, durante a comemoração acabou se excedendo. Vamos lá, Vila! Vamos que tem jogo, hein? Nove minutos apenas deste segundo tempo. Tem muito jogo ainda, Vila Real! Vamos pra cima, Águia! Esse é o Patrick. Aciona no meio Lucas Evaristo. Falta marcada ali no meio. Vai para cobrança o Gui Bernardes. Um abraço para o Benjamin. Vou falar seu sobrenome, não, Zé Ruela. Tamo junto, irmão. Obrigado, viu? Obrigado pelo carinho. Bola saiu em lateral a favor da equipe agora do Guarani. Foi toque de mão, né? Foi toque de mão. Narrador tá lendo chat, aí não olha pro jogo. É brincadeira, hein? Quem vem pra cobrança da, da infração ali é o Jorge. Vamos lá, Vila, tem muito jogo pela frente, hein? Alexandre Chagas busca ali o Darlison, Tá na marcação Nogueira. Tenta o Darlisson pro Bob, a bola vai sobrar pro Guarani. A bola batida na zaga. Sobrou Igor de fora, a bola vai para cima. Sem oferecer perigo ali para a equipe do Vila, sem oferecer perigo para o Maicon. Continua insistindo na saída curtinha ali a equipe do Vila Real. Esse é o Thiago Monteiro. A bola fatiada em, profu em profundidade para o Elitim. Vai brigar lá o Elitim com o Jorge. Tentou ali o Elitim, a bola acabou saindo em tiro de meta a favor do Guarani. E agora toda a pressa do Guarani, né? Vem o Igor César com a bola dominada. Esse é Felipe. Tentou o Igor mais uma vez. O Igor acabou caindo. A bola pegou no rosto. E vem o Lucas Evaristo. Acabou ficando sem opção aqui do lado direito, voltou a bola lá no Nogueira. Esse é o Guilherme Gui Bernardes. Aciona o Thiago aqui pela direita. Tentou a bola em profundidade agora para o Alexandre Capela, fez o um movimento errado ali. O Capela, a bola acabou saindo em linha de fundo. Tiro de meta a favor do Guarani mais uma vez. Você que tá ligado com a gente, deixa seu like na transmissão, hein? Vamos juntos. Fazer a TV Vila cada vez mais forte. E se quiser ajudar a nossa transmissão, o Pix tá fixado aí na tela, viu? Tá fixado aí o nosso Pix. E-mail é a chave. P2 assessoria é gmail.com. P2 assessoria gmail.com. Agradecendo nossos patrocinadores e apoiadores, a galera do Mima Para Choques. É. Serviço especializado de para-choques em Juiz de Fora e região. Agora tem falta marcada a favor da equipe do Guarani. Vamos falar então do Mima, né? Serviço de excelência em conserto de para-choques. Funcionamento segunda a sexta, de 8 às 18. Sim. Aquele horário comercial tradicional. É só você entrar lá no Instagram Para-Choques. O link na bio tem todas as informações que você precisa para fazer aquele orçamento, para poder contar com o melhor serviço de para-choques do Brasil. É o Mima para Lá na Rua Pedro Botti, 390, aqui em Juiz de Fora. Ali meio mundo novo, meio alto dos pássaros, no meio do caminho ali, tá? Ali eu acho que já é mundo novo, tá? Mas vamos, enfim, Rua Pedro Bote, 390 em juiz de fora. Mima para-choques. Autorizou o Esdras Henrique. Quem vem para cobrança é o Darlison. O Ídolo já saiu dela. Vamos lá, eu tô contigo, em Maicon? Vem o Darlison a bola batida. Ela fica na barreira. Vai brigar lá. O Jean acabou conseguindo fazer. O corte, a bola fica com o Guarani. Esse é o Darlison, tenta a bola batida de direita. Aqui do outro lado vem o Alexandre Capela para poder recuperar. E consegue mais uma vez o corte a equipe do Guarani. Esse é Sávio, consegue ali o carrinho o Marcos Kaique. Para evitar a bola longa da equipe do Vila. Bola sai em lateral, vai para a cobrança o Thiago. Bola passou ali, a cobrança de lateral vem o David. Ah, David, meu filho. Era uma jogada promissora, hein? O David num contra um, vai como poucos. O bola acabou escapando do domínio dele e foi para fora. Esse é Jorge. Trabalha na esquerda com o Diogo. Conseguiu roubar ali o Lucas Evaristo. Vem o Capela. A bola tentativa enfiada no meio, a bola era para o Elitinho, a bola acabou ficando na marcação. Pressiona agora o Vila lá em cima, poste bola da equipe do Guarani. O Guarani trabalha com paciência. Agora essa é a tônica do jogo, né, Vitão? Um campeonato onde a gente tem poucos gols por jogo, uma média baixa. O Guarani faz um 1x0 e agora a tendência é que fique... Mais tranquilo no intuito de não buscar se arriscar tanto. Mas agora vem o Guarani pela esquerda com o Marcos Kaique. Tira dali. O Sávio a bola sai em escanteio, Vitão. Como é que tá vendo o momento do jogo? É, não sei bem disso. O Guarani vai tentar segurar, né? Vai tentar não se expor, no caso. Tentar fazer alguns contra-ataques. É, cozinhar o jogo. Parar, tentar parar na falta. Mas o Vila também não pode ficar nervoso agora, não pode dar alguns. Ter alguns erros bobos ali, no, no, principalmente na saída de jogo. Porque é isso. É a situação, é tentar o um empate, tentar essa virada. Mas para isso tem que manter a cabeça no lugar até o final do jogo. E agora tá caído ali o Sávio, né? Acho que é o Sávio que tá por ali. Ou é o Gui? É o Gui Bernardo. Não, não, não é o Gui também não. O Gui tá em pé ali. Porque eu não tô vendo o número da camisa do atleta que tá caído. Mas tem um atleta do Vila ali que está caído já recebendo atendimento médico. Muito calor, né, Vitton? Muito calor aqui no estádio municipal. A gente vê os atletas se hidratando o tempo todo ali também. Realmente muito quente aqui em Juiz de Fora. 27 graus, sensação de 31. Uma umidade relativa do ar. Um pouco mais alta, então torna tudo mais abafado, né? Quem tava no chão ali era o Sávio mesmo, viu? Era o Sávio, sentiu um problema, pelo visto, na posterior da perna esquerda. Vamos ver o que, é que vai fazer ele o técnico Wesley Assis. Vem pra cobrança o Bob, camisa número 9. Bola alçada na área, chega o Guarani e pênalti. Pênalti a favor da equipe do Guarani. Pelo visto, um toque de mão. Né? A cabeçada do zagueiro da equipe do Guarani, quem estava por lá era o Felipe. Ele conseguiu o cabeceio a bola acabou tocando na mão, e não vi de quem. E agora uma pressão ali para cima da arbitragem, reclamam muito os jogadores do Vila dizendo que a bola não tocou na mão. Mas o fato é que já tá com ela lá debaixo dos braços. O camisa número 2, o Daniel, Daniel, lateral direito da equipe do Guarani. Já está por lá para poder fazer a cobrança. Irredutível ali o Esdras Henrique assinalando o pênalti a favor da equipe do Guarani. 19 minutos deste segundo tempo. Na verdade, o Daniel estava lá só para poder segurar a marca do pênalti, né? Quem vai para a cobrança é o Darlison, camisa número 10. Ele que estava apagado do jogo... Neste, no primeiro tempo, vai fazendo um bom segundo tempo. E agora cartão amarelo para o Marcos Sobreira, preparador de goleiros da equipe do Vila Real. O Esdras veio aqui para dar o cartão. E agora está voltando lá para lá a pra área. Ó, camisa número 4 da equipe do Vila tá saindo, realmente o Sávio não terá condição de seguir. E está entrando o 14, Thiago Félix. Vai ter mais duas substituições ainda no Vila, tá? Vai entrar o PRIC. camisa número 11. Vamos ver quem é que sai. A arbitragem vai assinalar através da nossa plaquinha. Esse aí já foi, filho. Você já avisou esse aí já. 4 e 14. Cadê o outro? <laughs> Alô, Fernando Patrick Modesto! 10 no 11. Então sai Lu Lucas Evaristo. E entra o Prick. Sai o 10, entra o 11. E sai o 2, Tiago Monteiro, e entra o 16, Vandinho. Sai o 2, Tiago Monteiro. E entra o 16. Dezesseis... Vandinho. Então perfeito. Três substituições agora na equipe do Vila. Saiu o Sávio 4, entrou o Thiago Félix, 14. Saiu o Mateus, o Thiago Monteiro, dois. entrou o Vandinho 16. Saiu o Lucas Evaristo, 10, entrou o Prick, camisa número 11. Enquanto tudo isso rolava na beira do campo, tem pênalti a equipe do Guarani. Eu sou mais você, Maicon! Eu sou mais você, Maicon! Bora, Maicon! Tô contigo, em Maicon? Receba as energias positivas da torcida do Vila Real. Vem o Darlisson pra cobrança. Vem ele. Dá um passo pro lado, mais um Darlisson, perna direita pra fora! É isso! Essa bola foi lá em Divinópolis, Darlison! É a chave pra reacender o fogo do jogo, hein? Bora, Águia! Segue 1 um a 0 no placar mandou essa bola lá na luta, Darlisson! Pedrão, tá revendo o lance aqui, pênalti bem marcado, mas não entrou. Isso que importa. Não consegui ver quem, mas o braço estava aberto, realmente na tentativa de cabeceio para o gol do atacante do Guarani. Tá aí, portanto, o comentário do nosso Vitão, Vitor Lins. De fato, né? Eu tive a impressão aqui também na hora do momento. Eu, eu não consegui ver o replay. Mas eu tive a, a impressão, de fato, de que o, o, foi pênalti. Olha o Vila, vai chegando a bola dividida com o goleiro. Saiu bem ali o Cabral. Então, de fato, pênalti bem marcado, como assinalou o nosso Victor Lins. A bola foi para fora. Vai buscar essa bola lá em Divinópolis, em Darlison? E o Maicon, com uma frieza absurda, não escolheu o canto até o último segundo, que acabou ali tirando a concentração do atacante, que mandou... Mandou lá no, no ginásio. Mandou lá no ginásio, jornalista Antônio Marcos. E agora, atendimento médico ali para o goleiro da equipe do Guarani, o Cabral. Na dividida ali com. O David Lima, né? O David tentava ali a bola foi colocada em profundidade. Ele acabou dividindo ali com o goleiro Cabral, o Cabral levou a pior. Também ganhando de 1 a 0, né? Vai ficar ali mais uma meia hora o Cabral. Vamos aproveitar para dar uma passada aqui no nosso chat, a galera comemorava no momento do pênalti Vitão, dizendo que agora matou o jogo, vamos bugre, vamos bugre, e depois meteram que vergonha. parou aqui em casa a bola. <laughs> bola parou aqui em Bicas, alô galera de Bicas. É isso. Vamos sim vila. Mais 20 minutos, mais 21 minutos de tempo normal, mais acréscimos, ainda dá tempo de chegar lá, hein. É hey, David. Conseguiu roubar ali a bola do Darlison. O Darlison vai dar o gás ali agora. Esse é o Thiago Félix. Tira de lá o Maicon. Bola f... lá na frente, buscando o Elitin. Bola vai ficar no meio com o Gui ali, busca de cabeça ali, o Prick Nada a marcar, vem o sete, vem o Alexandre Capela aqui pela ponta direita. Capela. Conseguiu o drible, o Capela. Pela bola escapou e foi sair. Linha de fundo é tiro de meta a favor do Guarani. Uma boa bola do Capela. Com um pouquinho menos de força, ele entrava em condições de fazer o cruzamento, Vitor Lins. É a jogada característica dele. E é isso, continue assim. <laughs> na próxima, bora pro gol direto para dentro da rede, Capela. Galera, vai chegando na nossa transmissão. Muito prazer, hein? Hoje o nosso Dalvan Luiz está em lua de mel. Eu sou Pedro Sarmento ao lado de Vitor Lins, comandando todas as emoções. De por enquanto, Vila Real Zero, Guarani de Divinópolis 1. Um, Vila é só pressão, hein? Agradecendo toda a equipe da P2 produtora. Coordenando toda a parte técnica da nossa transmissão aqui na TV Vila. E agora tentativa de tabela ali entre Capela e Prick. A bola acabou saindo em lateral. E aí Wesley Assis já orienta. Eu quero pressionar lá em cima. Tira dali o Diogo. Vai chegar o Thiago Félix para poder cortar para o lado. E evitar o avanço da equipe do Guarani ali com o Darlison. Alô, Pedro Félix, irmão do Tiago. É, o Tiago acabou de entrar no jogo. Família Félix presente. Pedro Félix, um grande fisioterapeuta, hein? Fisioterapeuta não, educador físico, perdão. E agora acabou sobrando a mão do Gui ali. No rosto do atleta do Guarani. Acabou levando o cartão amarelo, camisa número 5, Gui Bernardes. Cartão amarelo, portanto, confirmado no telão aqui do estádio para o Gui Bernardes, camisa número 5 da equipe do Vila Real agora atendimento médico ali em campo após essa entrada do Gui realmente a mão acabou pegando ali no rosto Eu não vi quem é que está no chão Eu acho que é o Igor César camisa número 5 da equipe do Guarani também e a galera vai comentando aqui no chat dizendo que tá faltando um jogador experiente na equipe do Vila troca de roupa entre campo Alan <laughs> nossa Alan Alan taxista presidente da equipe do Vila Real o Alan que nos primeiros anos de Vila Real até jogou, né, Vitão? Jogou, jogou com a camisa da águia. Sim. Mas já não dá mais, né, Alan? <laughs> Teve seu jogo de aposentadoria, depois voltou campeão do time Márcia também. Veste a camisa. De presidente, jogador do que for. Como ele disse, precisa limpar a piscina, é com ele. Tudo. É o Vila bem representado. Tentativa agora de contra-ataque da equipe do. Vila Real marcou falta ali, a arbitragem do David em cima do Daniel. Um abraço para o Alessandro Bruno, direto de Divinópolis, torcendo pelo Guarani. Pedro, essa questão da experiência no, no campeonato em si, por ser um campeonato de idade olímpica, sub-23, é uma coisa que realmente faz muita falta no meio do jogo, uma situação adversa, às vezes alguma expulsão. Algo poderia ser evitado para um jogador mais experiente em campo realmente. E agora a tentativa ali do PRI, que fez um grande domínio ali. Conseguiu tentativa de um passe de calcanhar. A bola acabou saindo em lateral. Vem Vandinho com a bola trabalhando com o Guilherme vem o Thiago Félix. Esse é David. Acabou sofrendo a falta. Marca ali o Esdras Henrique. É falta a favor da equipe do Vila. Tem mais uma falta, portanto, a equipe do Vila Real. 29, quase 30 minutos deste segundo tempo. Vem mais alteração daqui a pouco aí na equipe do Guarani. Quem tá lá para cobrança de perna direita? É o Alexandre Capela, ele que foi o autor do gol da vitória em Divinópolis. Deu um beijinho na bola, lá ele. Mas lá tá ele. com todo o carinho ali, o Capela para poder fazer a cobrança, hein? E você achou que vinha uma substituição na equipe do Guarani? Não, são três substituições. Vem saindo o capitão, camisa 4, Jorge. Vem entrando camisa 14, Eduardo. Sai o 4, entra o 14. Sai o 10, Darlisson. E entra o 20, Danilo. 10, Darlisson. Para a entrada do 20, Danilo. E sai o 3, Felipe. Não, não é o Felipe que vai sair, não. É o 9, é o Bob. Bob, camisa número 9. Para a entrada do Patrick, camisa número 19 ele que é centroavante com passagem pelo Tupi aqui em Juiz de Fora. Vem bola na área do Vila, a tentativa quem tava por ali. Era o Elitin. a bola sai em lateral a favor da equipe do Vila. Cobrança do Jean. Bola para dentro da área, ela fica viva, joga lá para dentro. O Prick, bola sobra para a batida do David a bola vai para fora. Parada técnica, parada técnica, 31 minutos e meio deste segundo tempo, mais uma vez assinala ali a pausa o Esdras Henrique para a galera poder se hidratar, poder, poder tomar uma água. E vai utilizar também não só para tomar água, como também para orientar a equipe o técnico Gustavo Brancão, né? Já chamou todo mundo rápido, assim como o Wesley Assis ali também. E a torcida vai mostrando apoio à equipe do Vila Real. Na busca por esse empate até aqui, resultado totalmente não satisfatório para a equipe do Vila. Vai sendo derrotado em casa, mas tem jogo, hein, Águia? Eu tô contigo, hein? Tô contigo. Você que tá chegando junto com a gente, se inscreve no nosso canal da TV Vila. Deixe seu like na transmissão e vamos cada vez mais fazer a TV Vila crescer. Quer ajudar a nossa transmissão? Então, para que a gente consiga transmitir os próximos jogos, faz aí o seu Pix. Chave é um e-mail, P2 e arroba gmail.com. Está fixado aí o comentário na tela, P2 e arroba gmail.com. Agradecendo também nossos patrocinadores e apoiadores, a galera do Mima Para-choques. Serviço de excelência em conserto de para-choques em juiz de fora e região. Funcionamento de segunda a sexta, de 8 às 18. Só entrar no Instagram, arroba Mima Para-choques. E acessar o link na bio para fazer o seu agendamento. Rua Pedro Bote, 390, Mima Para-choques. Serviço de excelência em conserto de para-choques. Um abraço para o Mima, um abraço para o Leozinho. Empresa familiar, né, que presta um serviço de alta qualidade em Juiz de Fora e região. Está autorizado o reinício da partida pelo Esdras Henrique, é tiro de meta que favorece a equipe do Guarani. Daqui a pouco o Vitão vai trazer o que, que ele pensa que pode ser a solução para o Vila Real tentar esse empate no jogo. Consegue vencer ali de cabeça, vem o Pric, a bola sai em lateral a favor. Da equipe do Vila, já bate rápido ali o lateral, o pique veio o capela pela direita, cruzamento na área, escanteio. É pênalti! É, é escanteio, não senhor! É pênalti pra equipe do Vila! E aí a loucura vai a equipe aqui ao lado. Do Guarani, porque a, a, só, só para galera que tá em casa entender, se você está ouvindo xingamentos, a diretoria do Vila, a equipe de staff do, do Guarani, na verdade, do Guarani de Vinópolis, está na cabine ao lado da nossa. Então, se você tá ouvindo palavrão, não somos nós, hein? Acontece, é o futebol. Xinga abaixo aí, filho, se não vaza, cai transmissão, hein? O YouTube não gosta de palavrão, não. Vai, vai, vai cair com a transmissão da gente. é Meu Deus. Fato é, então, que tá lá em campo. O Esdras Henrique tá amarelando o Wesley Assis, treinador da equipe do Vila Real. Pela comemoração. Tá? Amarelo para o Wesley Assis, treinador da equipe do Vila Real. Eu não vi. Fica abaixo aí, gente. Foi muito pênalti. Foi muito pênalti. Já conferiu aí, Vitão? Caiu com os dois braços abertos ali para tentar né, tirar ali a bola e acabou batendo no braço direito. Estava acima da cabeça. Então, pênalti bem marcado também para o Vila Real. Aqui a gente é assim, Vitão. Já analisou? Que o pênalti do Guarani foi um pênalti que realmente aconteceu. E agora um pênalti a favor do Vila Real. O Vitão dizendo que analisou o lance aqui também, que também, de fato, aconteceu. Quem vem para a cobrança. É o Capela? É o Capela. Alexandre Capela, camisa número 7, eu tô contigo, você tá comigo, Capela. Tá lá debaixo do gol Cabral. Ele bate as luvas, ele vai tentando tirar a atenção do Capela. Tem a chance de empatar o Vila Real. estádio municipal todo vibrando contigo, Capela. Alexandre Capela pra bola, bateu, pegou! Cabral! Pegou o Cabral. Voltamos, voltamos aqui em juiz de fora. Tá tendo uma confusão ali, Vitor Lins. O que, que tá pegando, Vitor Lins? É aquilo, né? E o jogo Agora esquentou. eu perdendo ali o pênalti. Tá tendo uma confusão ali com, no... Entre os jogadores do Gabriel 16, ali principalmente. quando do Guarani, eu não consegui ver o número daqui. Mas parece que já foi apartado ali entre todo mundo. E vai ser batido o escanteio. É escanteio, portanto, a favor da equipe do Vila Real. Pegou o pênalti ali o Cabral, bela defesa inclusive, né? Vamos dar o um mérito pro goleiro da equipe do Guarani que conseguiu buscar um pênalti que foi bem batido, eu diria até pelo pelo Capela. Mas aí o Cabral conseguiu buscar e acabou jogando para escanteio. E agora vai pintar ali um cartão amarelo também para a equipe da comissão técnica do Guarani de Divinópolis. Ah, e teve expulsão né, aqui no Vila, né? O Marcos Sobreira, preparador de goleiros, acabou expulso ali do banco de reservas da equipe do Vila. Fato é que temos escanteio a favor da equipe do Vila Real, 38 minutos passados deste segundo tempo. Quem vem para cobrança é o Capela. A equipe do Vila está reclamando que o goleiro teria se adiantado, né? Está esperando só ali sair do campo o Marcos Sobreira, tá tirando, quem tá tirando dele ali de campo é o inspetor da Federação Mineira de Futebol, o Renato Cardoso da Conceição. Tudo pronto para ser autorizada a cobrança de escanteio a favor da equipe do Vila Real. Vem o Capela. Bola batida, olha o escanteio, defendeu de novo o Cabral. Tá pegando Deus e o mundo goleiro do Guarani. Tá pegando Deus e o mundo Cabral, hein? E agora vai cair, vai sentir ali naturalmente, né? Mas eu quero ver se o Esdras vai dar o acréscimo, hein? Quem vai para cobrança, lá do outro lado, atravessa o campo, Alexandre Capela. Para poder fazer a cobrança, é pressão do Vila, tá martelando em cima o Vila Real. Capricha, Capela. Capricha, garoto. Vem o Capela, perna direita na bola, na área, tira dali. O camisa número 5, Igor César. A bola sai mais uma vez em escanteio. A favor do Vila Real. Vem o Capela foi lá conferir posicionamento da bola o Esdras Henrique vem o Capela para a bola autorizado. Perna direita, capricha garoto. Perna direita na bola, ela viaja mais uma vez a bola sai em tiro de meta. Teve a oportunidade o Pri que ele cabeceou para fora. É pressão do Vila Real, Vitor Lins. Pressão do Vila e é isso, perdeu o pênalti, tudo bem. Vamos embora para cima, tem tempo para empatar, tem futebol para isso. Só não pode desistir. Aqui a gente vai até o final. Vamos embora. Rapaz, o tal do Cabral tá pegando tudo também, hein? Pelo amor de Deus, hein? Pedro, na minha percepção aqui, é ele não, não teria se adiantado. Ele se adiantou no momento certo, ficou com o pé na linha e fechou ali realmente o ângulo de chute do Capela. Perfeito. Já analisou então o nosso Vitor Lins. Tudo legal na cobrança de pênalti do Vila Real. Não se adiantou cabral bela defesa do goleiro do Guarani. E agora a cobrança do lateral. Foi no lugar errado, né? Vai para cobrança mais uma vez o Vandinho. Vai ganhando espaço, vai ganhando jardas a equipe do Vila. E de novo, Esdras Henrique manda voltar o lateral. Cobrou do mesmo lugar o Vandinho e agora a arbitragem não falou nada. <laughs> e agora a falta marcada a favor da equipe do Vila. Vai pintar cartão ali para o camisa número 20 do Guarani. O de... Não, do Guarani é o Danilo. Danilo, camisa número 20 do Guarani, pintando cartão amarelo para ele. E a torcida vai ficando impaciente que o Esdras não deixa o jogo andar, né? O Esdras não deixa o jogo andar de jeito nenhum. Daqui a pouco vai pintar mais uma substituição na equipe do Guarani. Vem aí o camisa 15, Breno. Daqui a pouquinho, hein? E aí o Gui... Foi desarmado, vem Patrick com a bola dominada. Acionou o Danilo, camisa número 20 vem pela esquerda. Tentou bater, a bola vai por cima, tiro de meta a favor do Vila Real. Vem pintar a substituição, vai sair o camisa número 11, Marcos Caíque. Sai o 11 do Guarani, o Marcos Caíque. E vem aí o camisa número 15, Breno. Na equipe do Guarani, essa é a última substituição do Guarani, hein? É a última substituição, sai o Marcos Caíque do ataque, entra o Breno no meio para poder segurar esse resultado. Tá aí com a bola o David. Quem trabalha agora é o Jean. Pedro Félix. Esse é o Nogueira. Thiago Félix, né? Pedro é irmão, né? Pedro é irmão, acabou não dominando a bola o Nogueira, ela sai em lateral a favor da equipe do Guarani. Cobrança de lateral ali com o Diogo, camisa número 16 da equipe do Guarani. Vem o Patrick na tentativa do pivô. Vai saindo o outro Patrick. Esse é o Patrick do Vila, camisa número 15. Boa bola, Patrick. Aciona a bola em profundidade. Sai do gol ali mais uma vez o Cabral. Esse é o Capela. Já cobrou lateral, vem o Patrick mais uma vez. Capela. Arrasta para o meio. Tentou uma pedalada, tentou a bola no alto. Ela bate na marcação. Patrick. Trabalha ali atrás. Opa, professor. E aí, Esdras? Seguiu o jogo. Esse é o Thiago. Tentou a fatiada lá na esquerda para o Jean. Conseguiu o corte. Voltou lá no Thiago. Trabalha com o Gui. Esse é David. Acionou o Gião, o zagueiro virou ponta. Vem o David, boa bola, tira a zaga. O Felipe consegue fazer o corte, ela pega mais uma vez no David e vai em linha de fundo, sai o tiro de meta a favor da equipe do Guarani. 10 minutos de acréscimo. 10 minutos de acréscimo, assinala a arbitragem. Agora tem jogador do Guarani caído, lembrando que o Guarani não tem mais substituições a fazer. Vamos a 55 minutos neste segundo tempo. Love. Autoriza o reinício da partida o Ezra Henrique. Quem tá machucado lá no fundo, a equipe do Guarani, é o camisa número 5, é o Igor César. O Patrick tentou ali a bola, roubou. O Alexandre, vem ele pela direita. Bola alçada na área, vai tentar lá o Danilo. Saiu do gol, Maicon. Já tenta a fatiada buscando o campo de ataque lá, o Pric. Bola rebate. Lateral que favorece a equipe do Vila Real. Já busca ali o chão. Opa, e aí, professor? Pode botar no chão. É falta e cartão amarelo para o camisa número 14 da equipe do Guarani, Eduardo. Cartão Estão amarelo, portanto, para o Eduardo. Ali, é pressão, Vitão. Pressão até o final. Vamos embora para cima. Bora buscar esse empate. Ainda dá tempo, hein? Ainda temos tempo. Por enquanto, passaram-se dois minutos de acréscimo. Temos 47. Vamos a 55. Capela, tô contigo, hein? E aí, ó, o Igor César voltou no sacrifício, tá? Tá arrastando a perna ali o camisa número 5 do Guarani. Não tem mais substituições a fazer. Vai pro sacrifício. Vem bola na área. Saiu mais uma vez o Cabral. A bola sai em linha de fundo a favor da equipe do Vila. Vamos para cima Águia. Atravessa o campo lá o Capela para poder fazer a cobrança do escanteio. Vamos juntos para essa transmissão da TV Vila autorizado o Capela, bola de pé direito, jogou na área, buscou ali o primeiro pau. Bola acabou baixa, tirou dali o Igor. Vem ele para cobrança de lateral mesmo, é o Capela. David. Trabalha com o Patrick. Teve a roubada de bola a equipe do Guarani. A bola tira o Thiago Félix e consegue acionar ali o Nogueira. Vem o Nogueira para cima da equipe do Guarani. É falta a favor mais uma vez da equipe do Vila Real. E aí vai fazendo sua cera a equipe do Guarani, né? É isso, como diz, cozinhando o jogo. E aí basta o juízo, né? O que fez 10, virar 11, 12. O correto, no caso. 4 minutos de acréscimo rodado até aqui, hein? Temos 49. Quem vem para cobrança é o Capela mais uma vez. Vem chuveirinho para a área. A bola, batida. Thiago, a bola vai direto para fora. Sai em tiro de meta a favor da equipe do Guarani. Jogo tenso, jogo nervoso. Jogo que vale muito. Aqui em juiz de fora para as duas equipes. Briga lá no alto, o Patrick consegue a recuperação ali. O Gian colocou para frente ali o do David Lima não conseguiu dar sequência no lance. Vem o para a cobrança do lateral. Busca ali o David. É a principal válvula de escape da equipe do Vila neste momento do jogo. Capela briga, vem Patrick. Acabou cometendo a falta. Em cima do Patrick, né? Patrick no Patrick. Lembra cobrança do Daniel. Daniel nada. O Daniel sai da bola, vem o Felipe. Deu-lhe uma fatiada lá para dentro da área. Vai saindo do gol, Maicon. Já acelera na recomposição com o Capela. Bola acabou saindo em lateral a favor da equipe do Guarani. Abraço, Robson. Tamo junto, meu querido. Amarelo para a equipe do Guarani agora pro Diogo, camisa número 16. Diogo recebendo o cartão amarelo por retardar o início da partida. Esse é Patrick. Esse também é Patrick, só que do lado do Vila. Tentou acionar aí. O Alexandre Capela, a bola sai em lateral. Lateral nada, marcou falta lá atrás. Marcou falta lá atrás a favor da equipe do Vila. Vai cobrar o Nogueira. Cobra curtinha ali com o Gui. Bola que sai em lateral a favor da equipe do Vila. É pressão até o final, é pressão até o final, é buscando o empate a equipe do Vila Real. Quase sete minutos de acréscimo já rodados. Vamos até 55, temos 53, 52 né, 52, mais três minutinhos por jogar, vem bola na área do Guarani. Conseguiu roubar a bola o Guarani, agora vem pro contra-ataque. Ai meu Deus do céu! Sai, Zica! Bola cruzada na área! Danilo! Gol do Guarani! Enquanto o Vila Real pressionava, o Vila Real buscava o gol de empate aos 53 minutos de jogo num contra-ataque com o Vila desorganizado defensivamente o Guarani consegue chegar com qualidade no contra-ataque para fazer o gol com o Danilo camisa número 20 botar 2 a 0 no placar e aí complica demais o jogo para o Vila Vitão já parecia difícil conseguiu ficar ainda mais realmente uma situação adversa agora é buscar levantar a cabeça para trabalhar para o próximo jogo manter confiança né de conseguir chegar a esses nove pontos e ainda ter a ajuda dos adversários de não pontuarem bora para cima enquanto houver esperança por mais que seja mínima a gente vai estar tá junto com o Vila Real estaremos juntos Águia mas não acabou ainda não de acordo com os meus cálculos, temos ainda 1 minuto e 20 por jogar, hein? 1 minuto e 20 por jogar. Consegue o corte ali o Danilo. E aí gritou na frente do banco ali, a galera do Vila não gostou muito, não. Vem, Vandinho. A cobrança de lateral pro Capela. Busca a área. A bola rebate e acaba sobrando ali com o Daniel camisa número 2 da equipe do Guarani a bola sai em lateral a favor do Vila o Vila não desiste em bola na área mais uma vez tava lá o Cabral para poder fazer a defesa é resultado duro resultado difícil para equipe do Vila Real que fez principalmente um bom segundo tempo né Acabou sofrendo um gol quando o Vila era melhor. O Guarani conseguiu chegar e abrir o placar. E aí, depois, só pressão. Pediu a bola. Dois pênaltis desperdiçados, um para cada lado. Mas o Guarani consegue a vitória. Final de jogo em Juiz de Fora no Estádio Municipal Radialista Marelenio. Dois para a equipe do Guarani de Divinópolis. Zero para a equipe do Vila Real. O Vila acaba perdendo em casa e aí, confusão, hein? E, aí confusão, hein? e aí tem confusão, hein? E aí tem confusão, hein? E aí tem confusão e é um membro da comissão técnica da equipe do Vila, do Guarani. É um membro da comissão técnica da equipe do Guarani arrumando confusão ali, ó. Aí não, hein, gente. Aí não, hein. Que coisa feia, hein? Que coisa feia, hein? Que coisa feia. Guarani vencendo a partida por 2 a 0, uma vitória importante para a equipe dentro de campo. E arruma essa confusão aí, ó. Que coisa feia. E aí tá de olho ali o Esdras Henrique porque vale lembrar, né? Vale lembrar. Polícia militar está presente aí no estádio. Vale lembrar muito. Vale lembrar muito que o Esdras ainda pode expulsar atletas mesmo depois do fim do jogo, tá? O Esdras ainda pode expulsar atletas depois do fim do jogo. Aguardar é, súmula sair, mas a gente sentimão... O clube não compactua com isso, independente de que achar do, do, de dentro do campo, de discordar de algum resultado da arbitragem, algo do tipo. Não é assim que se resolve, galera. Não, e principalmente, Vitão, a gente tem que ressaltar aqui a atitude deplorável do membro da comissão técnica do Guarani de Divinópolis. De jogadores, o clima quente dentro de campo é inadmissível também, mas acontece com maior, com maior, maior frequência. Agora, um membro da comissão técnica do Guarani de Divinópolis, chamar jogador para a mão, tirar a camisa falando que vai pegar. Que exemplo o senhor, membro da comissão técnica, vai dar para os seus atletas, para os seus comandados? Que exemplo o senhor, membro da comissão técnica do Guarani, que não sei o nome agora e também não quero saber, não quero conhecer esse senhor. Que exemplo esse senhor, membro de uma comissão técnica, de líderes que tem jogadores como seus comandados, vão dar para os atletas, vão dar para as crianças que estão assistindo esse, essa, essa transmissão. É uma vergonha o que está fazendo aqui. Esse membro da comissão técnica do Guarani. Está lá o presidente Alan Taxista, tá lá já tentando acalmar os ânimos, os jogadores vão cada um para o seu vestiário. Mas de fato, é lamentável. E aí, a confusão é lamentável dos dois lados, tá? Não tô isentando os atletas do Vila por estarmos na TV Vila. Agora, muito me chama a atenção do senhor membro da comissão técnica do Guarani fazer essa papagaiada aqui em Juiz de Fora, tá? E aí tem gente no chat, narrador fala do jogo, ninguém tá querendo saber disso, vocês perderam. É, senhor Júlio Silveira, o senhor também não é bem-vindo aqui na transmissão. Se o senhor está normalizando esse tipo de situação, o senhor também não é bem-vindo. Aliás, todos vocês que estão tratando como supérflua a pipocada e a palhaçada que está acontecendo no gramado, os senhores não são bem-vindos na transmissão. Se os senhores colocam a, o futebol acima de qualquer coisa, os senhores estão muito enganados. A gente preza pela paz, a gente preza. Pelo respeito ao adversário. O Guarani ganhou dentro de campo e por isso merece todos os parabéns. Não tem ninguém aqui falando disso. Parabenizei o Cabral, goleiro da equipe do Guarani, que fez defesa de pênalti fantástica e garantiu a vitória. Os dois autores de gol, o, Dar o Danilo e o. Qual foi o outro autor do gol? Foi o, o Ítalo? Não. E agora me perdi. Enfim. Os autores dos gols da equipe. Do Guarani. Então, de parabéns os jogadores da equipe do Guarani. O ponto não é esse. O ponto é a palhaçada que aconteceu aqui depois, principalmente do senhor membro da comissão técnica. Enfim, vamos encerrar a transmissão. Guarani 2, parabéns ao Guarani pela vitória! Vila Real Zero. A gente se encontra numa próxima. Na próxima já está de volta o senhor Dalvan Luiz, hein? Sai das férias, senhor Dalvan! Sai das férias! Vila Real Zero, Vitor Lins, muito obrigado. Pela sua colaboração, pela sua participação, pelos seus comentários, pela leitura técnica e tática dessa partida. A gente se vê, viu, Vitão? A gente se vê, tamo junto. E é isso. Bora o vado aqui também? Então é isso. Até a próxima, TV Vila. Voa, Águia!